Convidamos o presidente da Academia Capixaba de Letras e Artes e Poetas Trovadores, Clério José Borges, para homenagear a patronagem da Academia, Flores e Fascinado Custer, e entregar o estandarte da Academia, que será conferido ao homenageado. Convido o senhor presidente da academia para a entrega do estandarte aos representantes das academias espíritos santenses.